Ainda adolescente, eu fiz uma oração para Deus, daquelas bem poderosas. Eu orei para que Ele guardasse meu coração e que não permitisse que a paixão fosse despertada por alguém que não fosse meu futuro marido. Janeiro de 2017, acordei de maneira bem despretensiosa. Coloquei qualquer roupa e fui para a aula teórica do Detran. Nem queria estar ali. Afinal, quem gosta de aula teórica do Detran? Um dia, ele foi tirar a carteira de motorista. Uma vontade antiga, até que, na primeira aula do curso teórico do Detran, esse menino descobriu duas coisas muito importantes. Me deparei com um rapazinho, de moletom da Aeropostale verde, calça jeans e tênis da Nike verde. E tinha lindos olhos verdes. Sim, ele tinha olhos verdes. A primeira é que há um tempo certo para cada propósito debaixo do céu. E a segunda é que o amor à primeira vista é real. Claro que eu não sou boba. Já fui logo perguntando a ele quais eram suas intenções. Eu, uma mocinha ocupada, estava preocupada em prestar o vestibular. Queria ser médica, não tinha tempo para namorar. E assim falei para ele. E aquele rapazinho, com toda a sua paz e tranquilidade, falou: "Se for esse o problema, eu te espero." E assim ele o fez, me esperou um ano. E nesse período, eu descobri que a cor de seus olhos não eram verdes. Bom, 6 anos se passaram. Bom, meu amor, eu agradeço a Deus por Ele ter te colocado na minha vida. Todas as vezes que eu paro e fico te olhando, mesmo você ficando sem graça, a única coisa que eu consigo pensar é: meu Deus, como que eu consegui você? Você é a pessoa mais incrível que eu já conheci na minha vida. E aquele menino vestido de verde, hoje, é o homem de verde me esperando no altar. Paciência e perseverança são marcas e princípios que fortalecem o nosso casamento. Se a gente não tem paciência, se a gente não persevera, por que muitos casamentos acabam? A gente quer a coisa do jeito da gente, a gente quer resolver as coisas da nossa forma. Casamento, vida, de forma geral, não é fácil. E a gente precisa estar um do lado do outro. A gente precisa ter a força um do outro, para que a gente consiga permanecer firme. Eu quero experimentar o extraordinário de viver o ordinário com você. Meu amor, não estou neste altar para te prometer um felizes para sempre ou ser uma esposa perfeita, pois isso seriam promessas irreais. Mas estou aqui, diante de Deus e dos homens, para prometer decidir te amar todos os dias. Com você eu me sinto forte, me sinto tranquilo, me sinto capaz de suportar e superar qualquer dificuldade. Sinto que posso ser eu mesmo, sem medo de nenhum julgamento. Obrigado por acreditar nos meus sonhos e saiba que eu acredito nos seus. E nós dois juntos vamos lutar para alcançá-los. João Victor Escaramal Xavier. Larissa Alves Peixoto Xavier. Eu prometo estar ao seu lado até que a morte nos separe. Eu te amo muito. Eu quero passar a minha vida inteira com você. Eu te amo, meu primeiro e eterno namorado.